Bueno, buenas tardes a cada uno de ustedes, buenas tardes a quien me está viendo ahora, buenas tardes a quien me va a ver después. Estamos empezando una clase más de español, el último bimestre del año, último bimestre do ano. Como eu falei na semana passada, aguenta firme, dá mais um gás, né? A gente está aí nas últimas semanas de aula, a gente vai ter mais uma semana de aula, né? Semana que vem, e aí depois já vão ser as atividades avaliativas do bimestre como um todo. Então, assim, tá acabando. Você chegou até aqui. Glória a Deus por isso, né? Jesus, ele nos fortaleceu. Jesus nos ajudou a chegar até aqui. Então, fique feliz. Eu estou feliz por cada um que conseguiu superar esse ano, apesar de toda a dificuldade, né? Não foi um ano fácil, não foi um ano simples, mas estamos aqui. Então, bora lá. Dá mais um gás. Deixa eu compartilhar a tela com vocês. Espera aí. Compartilhando. Foi. Todo mundo vendo? Sim? Ok, então bora lá. Muito bem. La semana passada, nós começamos a falar sobre os pronomes reflexivos. Quem lembra o que são os pronomes reflexivos? Eu disse que hoje ia ter Duolingo, Amanda, não lembro, hein? Página 111, abro na página 111. Vamos ver se vai dar tempo de ter Duolingo hoje. Que bom, João. No meio de uma pandemia, você não pegou nenhuma doença. Glória a Deus por isso. Muito bom. Graças a Deus eu também não. Então, bora lá. Nós começamos a falar sobre os pronomes reflexivos na semana passada. E eu queria saber o que são os pronomes reflexivos. Para que servem? Para que que a gente usa os pronomes reflexivos? Em que casos? O que vocês lembram? Ninguém? Aí, ó, recebi uma mensagem. Vamos ver. Para refletir. Não. Nem passou perto, mas tudo bem. Vale a tentativa, né? Então, os pronomes reflexivos são aqueles pronomes que nós usamos para com verbos chamados verbos pronominais ou verbos reflexivos. Por quê? Os verbos reflexivos são aqueles verbos em que o sujeito ele executa a ação e ele recebe também a ação. Então, é como se vem de reflexivo, porque a ação reflete no próprio sujeito, na própria pessoa que a executa. E aí, para simbolizar essa reflexão, essa volta, né, da ação sobre o sujeito, eu uso os pronomes reflexivos. Me, te, se, nos, os. Então, por exemplo, peinar-me. Quando eu me peino, eu estou executando a ação e eu estou recebendo também a ação de peinar-me. Por isso é peinar-me, né? Então, esse me representa a volta para mim. Peinar-nos representa a volta para nós, né? Nós estamos penteando a nós. Acostar-se. Acostar-se está falando que a pessoa está se deitando. Ela executa a ação de deitar e, ao mesmo tempo, ela se deita, né? Então, é esse sentido, né? De que alguns verbos expressam ações que são reflexivas, né? Do jeito que faz ação, recebe. E aí, para isso, eu utilizo os pronomes reflexivos, que vão representar isso, né? Então, uns exemplos de verbos reflexivos são acostar-se, cepillar-se, banhar-se, lavar-se, peinar-se, rascar-se. Vai ser sempre esses verbos que, quando a gente conjugar, a gente vai conjugar com esse pronome. E aí, lembrem que, na semana passada, eu dei a dica para vocês do IGI, que, em todos os casos em que eu conjugar um pronome reflexivo, o pronome ele vai antes do verbo. Eu me peino e não peino-me. Eu me banho. Tu te cepillas. Tu te acuestas.
Tu te acuerdas? Então vejam que eu coloco o te, o me, o se, o oso, se, antes do verbo. Somente quando eu tiver IGI, que é infinitivo, imperativo e. Perdão, eu mudei a ordem. É infinitivo, gerúndio e imperativo. Tá bom? Então, infinitivo, gerúndio, imperativo, IGI. Tá bom? Nesses três casos, apenas que eu vou colocar o meu pronome reflexivo ao final do verbo. Por exemplo, yo estoy peinándome. Então, aqui eu usei peinándome. Eu estou conjugando o verbo no gerúndio, peinando, e eu estou colocando, por isso, colocando o meu pronome reflexivo ao final do verbo. Se eu tivesse conjugado o verbo, por exemplo, acostar, yo estoy acostándome, acuéstate. Eu estou, se eu tivesse conjugado ele em algum outro tempo verbal, por exemplo, acuesto, no presente, eu não poderia falar acuéstome, yo acuéstome. Não, porque não está nem gerúndio, nem infinitivo, nem imperativo. E em todos os outros casos, eu vou colocar o pronome antes do verbo. Yo me acuesto, tá bom? Então, estrutura. Se eu estou conjugando em qualquer outro tempo verbal, o meu verbo reflexivo, o meu pronome reflexivo vai antes. Me acuesto, te acuestas. Agora, se eu estou conjugando, ou se eu estou colocando o verbo no formato de infinitivo, gerúndio ou imperativo, aí eu mudo. Aí vai ser acuesta-te, acostar-te e acostando-te, né? Que aí eu vou colocar no final do verbo. Tudo bem, galera? Vamos fazer uns exercícios juntos, porque aí vocês vão poder relembrar e tirar dúvidas também que forem aparecendo. Ok. Então, bora lá. Vamos fazer o exercício 1 da página 111. Llena los espacios con los pronombres reflexivos adecuados. Então vamos lá, gente. Vão respondendo comigo aqui, hein? Vamos participar. Pepa nunca acuerda de traer el libro que le pedí. Pepa es ella. Logo, o pronome reflexivo de ella, él ou usted es. Já fizemos? Ah, ótimo! Nossa, maravilhoso. Então, o 2 eu já fiz também? Eu já corrigi todo o exercício 1. Falem aí para mim. Ah, o 2 eu já fiz? 1 e 2? Maravilha. Alguma dúvida, gente? Que ótimo. Muito bom. Alguma dúvida nos exercícios? Queiram tirar? Perguntem. Não? Não. Ok. Então, vamos passar para o próximo conteúdo que eu já tinha planejado. Ok, se aparecer alguma dúvida, podem perguntar. Tá bom, galera? Vamos lá. Abram na página 113. A gente está vendo em cada lição sobre a pronúncia e o uso de uma letra no espanhol. E agora a gente vai ver sobre a letra Q. Que em espanhol é não entendeu a 2. Ok, Eros, voltarei. Vamos lá. Ahora te toca a ti, forma três frases distintas, una com cada um dos verbos reflexivos del recuadro. Então, assim, eu tenho os verbos reflexivos: peinar-se, despedir-se, preocupar-se, que é pentear, se despedir e se preocupar. Você vai escrever três orações usando em cada oração um desses verbos. E aí você vai ter que conjugar esse verbo em algum pronome pessoal, em yo, tu, ele, nosotros. Então, por exemplo, yo me peino todas las mañanas. E aí, ao conjugar em algum pronome pessoal, você vai ter que saber qual pronome reflexivo você vai usar na hora de conjugar. Se você vai conjugar em yo, você vai usar o me peino, me despido, me preocupo. Se você vai usar o ele, você vai usar se peina, se despide, se preocupa. Tá bom? É isso. Tirei a dúvida.
Fala aí para mim. Sim. Sim, ótimo. Obrigado. Nada. Então bora lá, galera. Que em espanhol é lacu, ok? Se chama lacu, a letra Q. Lacu castellana é um fonema similar a la C ante las vocales A ou U, ou de la K, delante de qualquer vocal. Se suele usá-la principalmente ante la E ou I, interponiéndoseles uma U, que generalmente é muda. Então vejam, queso, quiero, tranquilo. Nesses casos, aqui ela tem a mesma pronúncia que do português, tá bom? A única diferença do uso do que no espanhol é nesse casinho aqui, ó. Si se quiere producir el sonido qua del portugués, no se puede utilizar QU, sino CUA, ok? Não se pode usar la QU, né? Que nesses casos em que eu uso é o QU com pronunciando o som do U. Qual, quanto, qualquer, igual a gente tem no português. Nesses casos em que a U é pronunciada, eu não posso usar CU, igual no português eu uso. Nesses casos, eu substituo pelos. Eu não posso usar QU, igual no português eu uso. Nesses casos, eu substituo o QU por CU. Qual, quando, qualquer, vai ser com CU. Então, prestem muita atenção nisso, porque no espanhol, quando há a pronúncia do U, eu não uso QU, eu uso CU, tá bom? Então, bora lá. Abram comigo, galera, na página 115. 115. 115. Nosotros vamos começar a falar agora sobre os instrumentos musicais. E eu quero saber de vocês, quem aqui toca algum instrumento musical? Quem que toca aqui algum instrumento? O que vocês tocam? Vamos lá, quero saber os talentos da turma. O que você toca, Eu Gabriel? toco. Eu toco. Que você toca? Eu toco teclado. Sério, eu também. Ó, o Gabriel falou que ele toca bateria. Eu toco teclado também. Comecei aprendendo piano, depois fui pro teclado. Hoje eu toco na igreja. Que legal. Quem mais toca? Alguém toca violão? Alguém toca violino, o que mais? Guitarra, baixo. O João falou que ele pega o violão e só fica passando a mão sem sentido. Ah, tenta aprender. Eu sou louco para aprender o violão. Ele é um instrumento que eu gosto muito e admiro muito quem toca. E eu gostaria muito de aprender. Mas no momento toco só o teclado. Alguém canta? Legal, Gabriel, aprende. Muito legal quem toca violão. Alguém aqui canta? Eu, por exemplo, eu canto. Estou no momento até gravando algumas músicas em estúdio. Então, eu gosto muito dessa área da música. Então, bora lá. Aqui o livro, ele Minha traz. irmã canta. Oi? Minha irmã canta. Sério? A Laura. Que legal. O Gabriel, eu canto no chuveiro. Acho que todo mundo tem um pouquinho de cantor no chuveiro, né? Todo mundo que entra no chuveiro desperta o lado cantor. Ai, ai. Então, vem lá cá. O livro nos traz alguns vocabulários sobre alguns instrumentos musicais em espanhol. Então, se, por exemplo, el acordeón, vocês já ouviram o acordeão? É bem bonito. Ele em português é acordeão. Las castañuelas, que são um instrumento tipicamente espanhol, de Espanha, né? O acordeão é aquele que o cara vai tocando aqui, assim, tipo um tecladinho, e vai apertando a sanfona para o ar poder produzir o som. É bem comum também no sertanejo, né? O acordeão. As castanholas, elas são tipicamente espanholas.
né? Que é quando, não sei se vocês já viram em desenho animado, até em filmes, quando a pessoa fica assim, dançando, ela faz aquele barulhinho. Essas são las castanholas. Tenemos el órgano. El órgano é como se fosse um piano, só que ele tem um som bem diferente, ele trabalha com sopro, enfim, de sons. La bateria, que é bateria mesmo. Las maracas. Las maracas, que são os chocalhos. El saxofón, que é o saxofone. El violín, que é o violino. La guitarra elétrica. El banjo e la guitarra, que são três instrumentos de corda muito parecidos, mas que têm sons bem diferentes. Então vejam: guitarra é violão, guitarra elétrica é a nossa guitarra, tá bom? Em português, então prestem atenção nisso. La guitarra é violão, la guitarra elétrica é a nossa guitarra. Então vejam essa diferença aí no espanhol. El banjo, a mí me encanta el sonido de banjo. Yo soy así encantado por el banjo. Eu acho muito bonito músicas que tem banjo tocando. Acho bem, bem legal. Tenemos después el piano. Y quien no toca el piano puede tocar el teclado. Entonces, en español se dice teclado también. ¿Ok? De la misma manera. Después tenemos el violonchelo o violoncelo. Los dos están correctos, ¿ok? Y por fin, el contrabajo. El contrabajo. Muy bien, pessoal. ¿Alguna duda até aquí? Vamos a hacer ejercicios juntos. Tengo algunas preguntas aquí que son bien fáciles de responder. ¿Cuáles son los instrumentos de cuerda? Então vamos lá, abram um áudio aí ou falem comigo. ¿Cuáles son los instrumentos de cuerda? Desses daqui, ó. Guitarra elétrica, Uhum. guitarra, Sim. violino, sei lá. El violín. Outros? El banjo. Piano tem corda, né? El banjo. Banjo, isso. El violonchelo también. ¿Qué más? Professor, Contrabajo. isso. Contrabajo. Isso. Mas tem Então, um aí guitarra. que ninguém falou, eu acho que ninguém iria falar, mas Piano. o piano, exatamente. O piano é de corda também, né? Vou falar do século aqui, velho. O piano é de corda, né? Você vai apertando a tecla e lá atrás vai batendo as cordinhas, fazendo o som. Quais são os instrumentos de percussão? Percussão, de percussão. E aí, galera? Acordeão, Bateria. E aí? Tem mais dois. chacoalho? Como é que fala o chacoalho? Não dá pra ver. Balanço, né, amor? Maracas. Maracas. Las maracas, exatamente, las maracas. Resposta esse João Gabriel aí, filho da mãe. Saxofone? Não, o saxofone ele é Saxofone. de sopro. Percussão tem mais um que é las castañuelas. Que é aquilo ali? Las castañuelas são as castanholas que são aquele coisa de tipicamente do país da Espanha, que eles vão Nunca nem dançando e vi. Como vão se fosse um batendo cara com a mão. de Vocês, em desenho animado normalmente até tem bastante esse exemplo disso. Vocês estão me ouvindo bem? Sim? Ok. É que a Amanda falou que minha voz está travada, então provavelmente é a internet mesmo, Amanda. Então, bora lá. Continuando. Que instrumentos. Isso aqui é ok, resposta pessoal, já perguntei quem toca o instrumento.
Vamos fazer assim. De que instrumentos musicais tocavam estes cantantes? Vocês conhecem aí algum desses cantores? Provavelmente não, né? Só tem cantor antigo aqui também, gente. Deus me livre. Ó, coloquem aí. Na letra A, bateria. Deixa eu anotar aqui para vocês. El Ringo Starr tocava lá bateria. Luiz Gonzaga tocava el acordeón. E el Tom Jobim. Vocês conhecem o Tom Jobim? Ele é bem famoso. El piano. Eu não ouço música. Não ouve música? Meu Deus, eu não consigo viver um dia sem música. Eu acordo e ponho música para ouvir. Eu também. E Paco de la Lucia, la guitarra. Então completem aí, galera. Oi? Vamos continuar, então. Aí, na página 116, o livro ele começa a falar com a gente sobre o verbo gustar em espanhol. Então, vocês veem, o que significa o verbo gustar? O que vocês acham? Ai, meu Deus. El verbo gustar. Gostar, exatamente. No português, como que eu falo? Eu gosto de comer. Eu gosto de ver filme. Eu gosto, ele gosta, nós gostamos de sair. A gente tem um modo de eu já conjugo o verbo normal como qualquer outro. No espanhol, eu uso diferente o verbo gostar. Por mais que ele tenha o mesmo significado de gostar, né? Eu uso ele numa estrutura diferente. Então, olha só. Este verbo possee características distintas com relação a los outros verbos, que generalmente apresentam a estrutura patrono, a estrutura padrão. El sujeto, el verbo e el complemento. Las frases que utilizan el verbo gustar presentan la siguiente estrutura: complemento, verbo, sujeto. La misma del verbo doler. Então, lembre-se que a gente viu o verbo doler. Lembra que o verbo doler também era diferente? A gente não fala a cabeça dói. Não, a gente fala me duele la cabeça. Ok? Eu, da mesma forma, eu vou falar. Eu não vou falar eu gosto de maçã, igual eu tô falando ali. Mas eu vou usar primeiro o complemento, o verbo e o sujeito, que é aquilo que é gostado, aquilo de quem se gosta ou do que se gosta. Então, vejam, o complemento, ele é aquele pronome. Igual, lembra que a gente viu os pronomes reflexivos recentemente, agora, no início da aula? Os pronomes reflexivos, eles são os mesmos dos complementos, que são os pronomes que representam a pessoa verbal em quem eu estou falando. Se eu estou falando sobre o que eu gosto, sobre o que você gosta, sobre o que eles gostam, sobre o que nós gostamos, de acordo com o que eu estou falando, eu vou mudar o meu complemento. Então, olha aqui o exemplo. Nos gusta manzana. O complemento é nos. Logo, eu estou falando em que pronome pessoal, gente? Se o complemento é nos. Oi. Se eu estou falando nos gusta, eu estou falando em que pessoa verbal, em que pronome pessoal? Em nós outros. Vocês estão aí, galera?
Todo mundo ficou calado. Não me deixa não, hein? Pelo amor. Fiquem aqui comigo. Então, olha só. Nos gusta, eu estou conjugando em nós outros. Então, se eu estou falando sobre nós outros, o meu complemento vai ser o complemento, o pronome de nós outros. Nos. Gusta manzana. Manzana é singular, certo? Então, se está no singular, logo o meu verbo gustar também vai estar conjugado no singular. Nos gusta manzana. Então, eu não vou falar nos gustan manzana, porque gustan é no plural. Igual, me gustan los coches. Eu gosto de carros. Entendeu? Então, como eu falei carros no plural, logo o meu verbo também vai estar conjugado no plural. Como você pode perceber, los complementos me, te, le, nos, os, les sempre anteceden al verbo gustar. Então, sempre que eu for conjugar o verbo gustar, eu vou colocar o complemento antes. Esse pronome aí que representa um pronome pessoal, que substitui, que está dizendo em que eu tô, sobre quem que eu estou falando. Se é sobre eu, se é sobre tu, se é sobre nós outros, tá bom? Cabe destacar também que o verbo deve concordar em número com o sujeito da frase, que foi o que eu acabei de falar. Se o meu sujeito, que é aquilo que está sendo gostado, está no plural, eu vou colocar o verbo gostar no plural. Se o meu sujeito da oração ele está no singular, eu vou colocar o meu verbo gostar no singular. E aí, olha que interessante o que fala aqui na página 117. Página 117. Olha só. Para determinar a uma persona, se utiliza a forma preposición a, mais persona ou um pronombre, mais pronombre, haciendo um pleonasmo aceptado como correto em espanhol. Deixa eu explicar essa fórmula maluca aqui. Se eu quero especificar quem realmente está gostando, porque, por exemplo, se eu falo le gusta comer, esse le, ele é um complemento que é da segunda pessoa do singular, ele, usted ou ella. Mas ele, usted ou ella pode ser qualquer um também, né? Se eu estou falando sobre alguém que a pessoa não sabe quem é, né? Eu posso especificar. Então, eu, por exemplo, estou falando do João. Então, assim, a Juan le gusta. Então, eu pego a preposição a, mais um pronome, ou a pessoa, ou o nome de alguém, enfim. Ou a ele, ou a ella, a nós outros. Eu posso especificar a pessoa em que eu estou conjugando. E aí eu falo a, mais esse pronome, ou nome de pessoa, enfim. Mais o complemento, me, te, se, le, e aí vai concordar com o que veio antes do nome, do pronome que eu já usei, e aí o verbo gustar. Por exemplo, deixa eu anotar aqui para ficar mais fácil. Então, olha aqui. Como que vai ser? Vai ser a preposição a, mais o pronome ou o nome, mais o complemento, que sempre vem antes, né, do verbo gustar, sempre, mais o verbo. Como que ficaria? Por exemplo, eu posso falar assim, ó. Me gusta estudiar. Um exemplo. Agora, eu quero especificar. E no espanhol, isso vai ser estranho para vocês, mas como que ficaria eu usando essa estrutura? A mi me gusta. No português, isso está errado, porque no português eu não posso repetir duas vezes a pessoa. Isso acaba sendo redundante. No espanhol, não está errado. Tá bom? No espanhol, a gente usa isso sim, essa redundância, essa repetição. A mi me gusta. Né? É como se eu estivesse falando, né? Se suicidou-se, digamos assim. Se suicidou-se a si mesmo. É redundante, parece, porque no português é errado gramaticalmente. Mas no espanhol se usa muito essa questão de repetir para especificar e deixar claro sobre quem eu estou
falando. Então, assim, a mim me gusta. Se eu tivesse falado assim, le gusta comer, eu posso falar. Le é um pronome, é um complemento do ele, ella, usted, né? Desse pronome pessoal. Então, eu posso falar assim, a ella le gusta comer. Então, aqui eu estou usando a preposição a, mais o pronome ella, mais o complemento le, mais o verbo gustar. Tá bom? Ou eu posso falar a usted le gusta. E vai depender sobre o quem eu estou falando, né? Então, eu posso falar assim, a Maria le gusta cantar. Então, se a Maria é um nome, né? Eu estou especificando a quem. E esse le gusta, esse le, de novo, remete a Maria, né? Le, a quem? A Maria. Ok? Então, se a Maria le gusta, tá bom? Não é redundância. No espanhol se usa muito, tá bom? É assim que a gente fala no espanhol. Ok? Tudo bem, galera? Beleza? Tô ok, então. Então, vamos lá. Vamos fazer o exercício juntos? Exercício 1. Espera aí. Exercício 1. Pon uma persona verbal a la que se refiere cada una de las siguientes frases. Sigue el ejemplo. Então, olha só o exemplo. Nos apetece ir al cine. Então, estou falando em qual pessoa verbal? Em nós outros, porque nos é complemento de nós outros. Então, vamos lá. Exercício 1. Letra A. Me encanta la música. Em qual pessoa verbal? Está? Em yo, né? Eu acho que todo mundo já foi embora. Eu tô falando sozinho, só pode. E ninguém me responde. Nos parece una buena película. Nos também. Nos outros. C. Te apetece ir a una fiesta? Te é de tu, né? Então, ser te é tu. Les encanta esta clase. Les está no plural e é também de ellos, ellas, ustedes. Letra E. Os parece bien si vamos a la playa? Os é o complemento da pessoa verbal vosotros. E, por fim, no me apetece el teatro. Me é yo. Então, vejam aqui, me apetece é tipo assim, eu não gosto, né? O apetecer também tem sentido de gostar. Então, galera, é isso aí. A gente vai continuar exercício 2 e 3 na semana que vem, tá bom? Semana que vem a gente continua exercício 2 e 3, que é o que falta. Se for o caso, a gente revisa rapidão alguns conteúdos para vocês poderem fazer atividade avaliativa. Diga, mano. E o Duolingo? Então, hoje não vai dar tempo de dar o Duolingo. Oh, que pena. Pois é. Esse quarto bimestre, como ele está com pouquíssimas aulas, está bem corrido a questão do conteúdo. Então, vai ser difícil a gente conseguir jogar Duolingo esse bimestre. Mas, se conseguir, na próxima aula a gente joga. Amanda, você não terminou? A letra A, eu vou mandar aí para você. Letra A é Joe. Letra B é nós outros. Letra C é tu. A letra D é ellos, ellas, ustedes.
A letra E é vosotros. E a letra F é Joe, de novo. Tá bom? Então, é as respostas. Valeu, galera. Beijão para vocês. Abraço. Bom final de semana. Até a aula que vem.